Já, grande final aqui na Arena Meireles, é isso mesmo. O time do Nacional vai enfrentar o time do Furacão. E você é nosso convidado, venha participar. Não começou ainda, tá certo? Olha, ó. Presta atenção na arena. A arena tá aqui. Olha aí, ó. Areia soltinha, meu amigo. Vem, vem, entrega sua família, entrega o convidado. Assim, amigo, bora assistir o jogo. Bora assistir aquela grande final, é isso mesmo. Patrocina aí, Arnaldo. Essa é a Uniforça, Marcos Alves, canal Marcos Alves, todo mundo convidado. Vem, meu amigo!